Em Governador Valadares, militares da Companhia 160 apreenderam armas de fogo e pedras de crack na tarde de hoje no bairro Jardim do Trevo. Três pessoas foram conduzidas para a Delegacia de Polícia Civil, suspeitas de vender os entorpecentes na região. O caso teve início com uma mulher agredida. Uma ocorrência que teve início com uma denúncia de agressão e ameaça sofrida por uma mulher de 21 anos. A vítima teve roupas e documentos queimados pelo suspeito, o namorado, de 28 anos. Fomos acionados aí para atender uma ocorrência envolvendo violência doméstica. Ao chegar no local, percebemos aí a vítima muito nervosa e temerosa aí pela própria vida. Pedimos permissão aí para dar uma busca na casa. Encontramos duas armas de fogo, drogas, munições. Os três homens estavam dentro da casa e foram conduzidos para a Delegacia de Polícia Civil pelos crimes de tráfico de drogas e porte ilegal de arma de fogo. Eles não assumiram a propriedade do material. Duas pistolas calibre 380, cinco carregadores e muita munição. Escondidos sob telhados da casa, quatro pedras de crack, uma porção de substância semelhante à maconha e 28 cápsulas contendo pasta base de cocaína. Total são três indivíduos presos. O proprietário da casa, aí, além da violência doméstica, também está de posse da arma de fogo. São conhecidos no meio do tráfico, do homicídio, ameaças.